Olá, queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal e hoje a gente vai falar de estresse. Será que estresse causa depressão? A gente pode raciocinar dessa forma? O que que você entende por estresse? A gente vai começar a falar sobre isso agora e se você ainda não está inscrito nesse canal, clica aí no botão vermelho abaixo do vídeo, ativa o sino para as notificações e a gente vai falar sobre isso e entender esse mecanismo agora mesmo. Enquanto isso, inscreva-se aí. Vamos para a vinheta, Bruno. Bom, a primeira coisa que a gente precisa pensar é que estresse não é ruim. O nosso corpo está preparado para um processo de estresse. Nós temos estruturas cerebrais que funcionam muito bem na medida que o estresse é baixo, passa rápido e aí gera um processo de adaptação e tudo acontece. Nós estamos preparados para isso, para o estresse agudo e para uma medida de estresse não exagerada no cotidiano. Mas o que o nosso corpo não está preparado é para um estresse crônico. É para um processo de estresse que nunca reduz e nunca se ajusta. E nós precisamos pensar em estresse das duas formas: tanto o estresse psicológico, relacionado às nossas vivências, quanto o estresse físico, relacionado à maneira como a gente trata o nosso corpo ou mesmo as situações que a pessoa passa, como um processo de adoecimento físico, dores, né, doenças que a pessoa tem, muitas dores. Isso é um estresse físico que também se torna um estresse psicológico, mas de início biológico. E por que que eu vim falar de estresse causando depressão? Primeiro, porque eu recebi essa pergunta. Segundo, porque eu quero que você entenda que um transtorno depressivo pode surgir de um processo de estresse. E aí, imagine o estresse psíquico: relacionamento abusivo ou um relacionamento caótico, né? Problemas, financeiros, problemas no trabalho, problemas na família, problemas todos que te causam sofrimento e que nunca se resolvem. Quando você tem um processo de estresse desse, você começa, ao longo do tempo, a apresentar alterações físicas, porque você precisa entender que estresse é um processo inflamatório. Quando você está muito estressado, você sobe o cortisol, que é o tão conhecido hormônio de estresse. Esse cortisol, se o estresse for agudo, imagina uma coisa rápida que aconteceu, uma coisa que você precisou resolver, uma situação caótica, porém rápida, esse cortisol sobe, avisa lá o teu hipocampo e o teu hipotálamo que está acontecendo alguma coisa. Esse sistema se ajusta para a resolução do problema, o tal do lutar ou fugir, né? E aí, esse mesmo sistema tem um processo que a gente chama de feedback negativo. O feedback negativo é a capacidade que o corpo tem de dizer: ó, não precisa mais subir tanto cortisol porque já resolveu. E aí ele baixa e tudo caminha bem. No entanto, se a pessoa vive com um problema constante, aquela coisa não se resolve, e o tempo todo ela é estimulada para subir cortisol, para resolver um problema, vai chegar uma hora que a gente tem um desajuste do que a gente chama de eixo HPA, o eixo de estresse do nosso corpo. É por isso que um processo de estresse crônico, a gente não vê só alteração de cortisol, a gente vê a alteração do eixo hormonal inteiro da pessoa. E aí, uma pessoa com estresse crônico, ela começa a apresentar alteração que a gente vai chamar de neuroinflamação, porque ela vai diminuir a produção de fatores antioxidantes cerebrais e ela vai começar a produzir muita interleucina, que a gente chama, e outros fatores inflamatórios. E esses fatores inflamatórios, umas interleucinas, por exemplo, elas vão lá alterar o circuito de produção de neurotransmissor. Neurotransmissores esses importantes para o bem-estar, para a calma, para o processo de estar capaz de resolver as coisas sem ficar muito irritado.
Só que no processo de estresse crônico isso se altera e a pessoa começa a ter um aumento do estímulo cerebral, tanto pela alteração na produção, quanto no aumento da produção de outra coisa, do glutamato, que vocês já me ouviram falando aqui. O glutamato aumenta o estímulo cerebral, a excitabilidade cerebral, e aí a pessoa se sente com pensamento muito acelerado, com aumento da ansiedade, com aumento da angústia, e aí ela começa a ter insônia, não só por ele, mas porque também a produção de melatonina dela está alterada. Tudo isso acontece em um processo de estresse. E com todas essas alterações, a pessoa vai começando a apresentar desânimo, porque não tem produção de dopamina e nora suficiente, eu estou falando de noradrenalina entre neurônios, que possam gerar sensação de bem-estar e calma. Portanto, quando a gente está falando de um estresse, seja físico, seja psicológico, a gente está falando de uma alteração que vai gerar um sofrimento de todo o seu sistema, que vai alterar a produção dos seus neurotransmissores, que vai aumentar a sua inflamação corporal e que, consequentemente, vai te gerar humor triste, que é o humor deprimido, desânimo, falta de vontade de fazer as coisas, que você vai acordar de manhã com vontade de dar 300 vezes o soneca no seu celular, porque não tem como levantar, né? Não tem força suficiente para isso, né? A pessoa vai começar então a ter alteração também na vontade de comer, porque quem está estressado precisa de prazer, de dopamina, e eu não conheço nenhum estressado que tenha vontade, uma vontade absurda de comer rúcula e brócolis, né, gente? A pessoa vai querer comer coisa gostosa, que dê prazer. Pão, bolo, pizza, sorvete, chocolate, né? Só doce. Por que que ela vai querer comer? Porque o corpo dela está com uma demanda também por energia, para dar conta de todo esse processo, tanto pela energia que ele precisa, quanto pelos neurotransmissores de prazer que estão alterados. E, consequentemente, ele vai buscar isso da forma mais fácil. A forma mais fácil é comendo coisas gostosas, coisas que atuam lá no nosso circuito de prazer, né? No nosso circuito de recompensa cerebral, que diz para você assim: come de novo, é gostoso. Come, é bom demais. E aí a pessoa começa, depois do processo de estresse e fazendo parte disso, na verdade, ela começa a engordar. Ela começa a engordar tanto pela mudança do cortisol quanto por aquilo que ela come. Peça para uma pessoa muito estressada fazer uma dieta restritiva, que nem é a dieta correta, na verdade, né? Mas fale em dieta para um estressado crônico. É difícil para ele até pensar sobre isso. Porque ele já pensa: eu já tô mal, você ainda quer me tirar meu sorvete? Você ainda quer me tirar tudo que eu como todo dia? Meu bolinho? Não dá, porque a pessoa se sente lesada ainda. Então, para consertar isso, a gente tem que pensar em todo esse processo como um todo. A gente tem que pensar que todo o eixo de estresse está alterado, toda a capacidade de ter prazer da pessoa está alterada e toda a capacidade também de manter o pavio longo está alterada. Ela fica extremamente irritada, ou com pavio curto, em alguns casos, sem pavio, né, gente? Então, o estresse pode gerar depressão, sim. Por todo esse caminho que esse sofrimento percorre no seu corpo e no seu cérebro, e a gente precisa ter cuidado com tudo isso. Quando eu falo cuidado com tudo isso, é porque tem questões estressoras que a gente pode atuar. A gente tem que começar a perceber quando o corpo está dando sinais de que está difícil manter a regulação. O estresse só altera o seu corpo quando ele cronifica, e quando ele é muito intenso, por muito tempo. E aí a gente tem que rever diversos pontos da nossa vida, como que a gente está levando, o que que a gente está ocupando, com que a gente está ocupando o nosso tempo, como que a gente está administrando o nosso dia. Sabe por quê? Porque tem diversas questões que não tem como a gente mudar e que sempre serão estressoras.
Né? Você às vezes mora numa cidade muito estressante, você tem um trabalho que já é por si muito estressante, né? Você tem coisas que não consegue mudar muito rapidamente, mas outras você consegue mudar essa estrutura. Então, o que eu incentivo você nesse momento não é só a entender, né, tudo isso, entender o processo depressivo como um processo de estresse crônico também, mas fazer por você a detecção de coisas que estão te adoecendo, que pode passar desde a reavaliação das suas relações, da gestão do seu tempo, das suas horas de sono, das coisas que você faz por você, do seu autocuidado, do quanto você está trabalhando. Será que está trabalhando demais, fora do limite, e precisa reavaliar isso? Algumas coisas a médio e a longo prazo podem não compensar. E a gente tem que reavaliar isso e perceber, porque muitas vezes demora para você chegar em um episódio depressivo. A gente tem que perceber os sinais para não chegar nele, certo? Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado a entender um pouco mais sobre o que acontece em processo de estresse e por que causa depressão. E se você gostou desse vídeo, compartilhe com a sua rede, com seus amigos, no seu WhatsApp, nos outros grupos. E se não está inscrito nesse canal, inscreva-se, clica no sininho e eu te aguardo no nosso próximo vídeo. Até lá!